falho na charada. Vou pedir que façam uma mais difícil na próxima. Aqui vai sua próxima pista. Encontre o tesouro e ele será seu. Em 400 metros, curva à direita. Curva à direita. Em 100 metros, curva à direita. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Em 400 metros, curva à esquerda. Curva à esquerda. Você chegou ao destino.